A nova variante de Covid, chamada EG5, ou melhor, Eris, é a mais comum no mundo todo. A Organização Mundial da Saúde registrou infecções em mais de 50 países. O primeiro caso no Brasil foi confirmado em São Paulo, no mês passado. Recentemente, o Rio de Janeiro apontou também a transmissão local da variante. Os profissionais da saúde do Piauí já estão em alerta, porque estamos em um tempo climático propício para infecções respiratórias. Essa variante tem um diferencial na sintomatologia, ela tem uma predileção maior por vias aéreas superiores. Nariz, garganta, ouvido também é prejudicado. Ah, mas o ouvido faz parte do sistema respiratório? Não. Mas quando você tem uma congestão nasal importante, você tem estomatologia otológica, tem estomatologia de garganta, e ele faz, essa nova variante, ela faz uma inflamação muito importante de vias aéreas superiores, com congestão nasal, congestão facial, e isso incomoda muito, é o que está levando as pessoas ao pronto-socorro para atendimento. Não tem segredo. Sintomatologia respiratória, para fazer a diferença entre síndromes respiratórias não COVID e a síndrome respiratória COVID, é fazer o teste da COVID-19. Lembrando que existe a janela imunológica. Nós não podemos aí no início dos sintomas já correr para o pronto-socorro para fazer o teste. Aguardar 3, 4 dias e após esse período, se não tiver melhora clínica ou tiver piora, procurar o serviço médico mais próximo. Mesmo sendo altamente contagiosa, essa mutação não apresentou sinais de grande risco para a maioria da população. Os sintomas são semelhantes aos da Omicron original, incluindo febre, dor de cabeça, dor no corpo e outros. O Ministério da Saúde reforça a importância da vacinação como a principal medida contra a Covid, porque a proteção diminui com o tempo, tornando a dose de reforço essencial. Em se tratando de Covid-19, a gente nunca pode esperar coisas boas. A gente sempre espera uma catástrofe, como tivemos 2 anos anteriores, aí 20 e 21. Estamos com a cobertura vacinal ainda inadequada. A população que não está vacinada ou que tem vacinação em atraso é a população que mais tem risco de desenvolver a forma mais grave da doença e a população que mais dissemina o vírus. Então, se a gente não alavancar uma onda de vacinação importante, podemos sim ter uma nova onda de Covid-19 por essa nova subvariante. Tem que se prevenir. A vacinação é a melhor forma ainda de prevenir a forma mais grave da doença que leva você para o hospital.